Alunos do curso de Pedagogia à Distância da Unicentro, eu sou a professora Sandra Pietrobon e nesse vídeo eu estarei trabalhando um pouco do tema o uso de recursos tecnológicos na escola. E já no vídeo vocês estarão vendo uma imagem é, bem interessante, bem atual, de uma criança ou adolescente com um tablet nas suas mãos. Então, nós podemos dizer que a informação está um toque das mãos. Sim, nós podemos acessar inúmeras informações de diferentes fontes e também nos chegam muitas informações. Mas será que informação é conhecimento? Como será que nós trabalhamos com isso na escola? Como que nós podemos discutir isso com as crianças? Então a informação, ela nos traz um dado, um comentário, um fato. E para que a informação ela se transforme em conhecimento, nós temos que discuti-la, nós temos que aprofundá-la, passando por todo um processo que envolve a elaboração individual e a assimilação por parte de todos. Então, para que a informação se transforme ou se modifique em conhecimento, ela precisa de todo um trabalho pedagógico na escola. E é muito importante essa discussão sobre informação e conhecimento com as crianças e com os adolescentes, porque hoje nós temos a questão das fake news. Nós temos muitas informações que não procedem. Então é importante discutir essa temática com, com os nossos alunos. Justamente para que eles tenham um aprofundamento acerca do que é uma seleção de informações e que nós podemos fazer uma leitura analítica destas. Então, na escola, como nós podemos ver nessa imagem aqui, o conhecimento precisa ter um sentido, o professor é um profissional do sentido, o professor, por meio do seu planejamento, ele consegue trazer informações e transformar em conhecimento, porque a escola possui uma função social, como também os conteúdos trabalhados nela possuem uma função social. Então, os nossos alunos, de modo geral, crianças e adolescentes, eles vivem na era digital. Eles já nasceram nativos digitais. Não são como nós ou como eu, uma imigrante digital. Então, sempre estamos Aprendendo algo que para nós gera um pouco mais de trabalho do que para as crianças. Então, muitas crianças, por exemplo, salvo contextos de exclusão e pobreza, elas estão justamente com o mundo a um toque dos seus dedos, lendo livros, no tablet, no celular. Então, para isso, para uma boa parte das crianças, é algo corriqueiro nem sempre é assim, mas para uma boa parte das crianças que chegam até nós, elas já, obviamente, viram algum aparelho, algum recurso tecnológico e tem essa essa noção dessa inserção desses recursos na sociedade. Então, as crianças nós podemos considerar e os adolescentes também como sujeitos sociais e de direitos. Então, como nós podemos ver aqui um bom conceito de Charlot 2000 é um ser humano aberto ao mundo que não se reduz ao aqui e agora. um ser social que ocupa uma posição social que está inscrito em relações sociais. Um ser singular que tem uma história, interpreta o mundo, dá um sentido a esse mundo. Então, as crianças e adolescentes, a partir daquilo que elas vivem, que elas vivenciam no seu cotidiano, elas trazem esses elementos e esses saberes para a escola. Então, desde muito precoces, as crianças elas, como eu estava dizendo, são inseridas nesse mundo digital. Então, elas têm algum tipo de contato, seja com um smartphone, um tablet, um computador, mesmo que seja só na escola. Então, esse acesso à internet, a esse recurso tecnológico, é, realmente é algo que tem as suas preocupações, nos traz algumas preocupações enquanto professores. Então, Palma, Tomaszewski e Castelens, 2015, colocam que alguns comportamentos que as crianças e os adolescentes trazem para a escola, muitas vezes são gerados nesses contextos de uso da tecnologia. Então, muitas vezes, é, algum tipo de... É, ansiedade, né, pressa em realizar as coisas, é, alguns comportamentos que de certa forma é, são oriundos do uso desses recursos tecnológicos. Então muitas vezes os professores se preocupam: por que será que a minha metodologia ou a minha forma de trabalhar os conteúdos não dá certo? Por que, que as crianças não têm tanta atenção? Por que, que, as crianças, é, por que, que eu não consigo apreender? ou levar as crianças a um aprendizado mais atrativo. Então, de fato, né, é, talvez seja uma reflexão para todos nós que nós temos também que perceber qual é o ponto de vista dessas crianças, desses adolescentes para que nós possamos de alguma forma, fazer essa inserção dos recursos tecnológicos ou de metodologias mais ativas que as levem à participação. Então, como se coloca em alguns estudos, há aspectos negativos sim do uso da internet, como problemas de saúde, vários problemas de saúde e a própria questão da dependência em jogos eletrônicos, por exemplo. Mas, dentre os aspectos positivos, as tecnologias elas nos auxiliam no desenvolvimento de habilidades das crianças e adolescentes, como tomar decisões, resolver problemas analisar e observar auxiliam também na comunicação e no acesso a diferentes conteúdos que dão base à, à escola. Então o processo de pesquisa ele pode ser muito ampliado pelas crianças, pelos adolescentes por meio do uso da internet. Então quando utilizadas ou quando utilizados esses recursos, de fato, como ferramentas que estimulam a pesquisa e a vontade de aprender, não apenas sozinhos, mas também em conjunto, elas podem ser benéficas, como nos diz Fantin e Rivoltella, 2010. Então, nós podemos pensar a partir disso que eu estou pontuando que algumas discussões elas podem ser realizadas na escola com os nossos alunos e alunas, com as crianças, como eu disse, ou adolescentes, ou jovens, ou mesmo adultos. Então, rodas de conversa elas são muito importantes sobre o uso desses recursos tecnológicos. Não é somente trazer um recurso tecnológico e fazer a relação com o conteúdo, mas também nós podemos discutir é, como se qual, como se dá ou como é a melhor forma de nós utilizarmos esses recursos tecnológicos, sejam celulares, tablets ou mesmo computador, incluindo o tempo de uso. E o acesso a sites conforme a faixa etária, porque aí nós temos uma discussão bastante ampla e orientações bastante amplas para estarmos fazendo as crianças e adolescentes também utilizar-se das ferramentas do mundo virtual sem deixar de viver o mundo real. Muitas crianças elas acabam se prendendo por horas em jogos eletrônicos, apps que de fato. Não trazem para elas né, uma vontade de estar brincando, correndo, realizando uma leitura, certo? Então, é, buscando livros. Então, isso faz com que as crianças fiquem muito passivas, é, em, em termos é, de, de, de motricidade, por exemplo. Então, nós temos que discutir com elas: olha, existe o um mundo real, existe o um mundo virtual. E são mundos que hoje, de certa forma, eles se complementam, mas de forma nenhuma nós podemos deixar de viver esse mundo real. E também discutir com elas limites e regras do uso da internet. Porque na internet todos nós temos direitos, toda pessoa tem o seu direito, e o respeito ele deve existir com e sem internet. Então são pontos básicos aí para nós discutirmos com as crianças. Muito obrigada pela atenção de vocês e espero que vocês complementem a reflexão desse vídeo com a leitura do nosso e-book da disciplina. Muito obrigada pela atenção.